Quanto tempo você demorou do dia da inscrição no candidato inesquecível até você ter recebido o e-mail lá do Sim? Eu acredito que foi entre 2 meses e 3 meses, entre 2 e 3 meses, porque eu lembro que quando a gente conversou, eu estava com 6 meses de empresa lá da terceira. E eu lembro que eu não cheguei a fazer 9 meses. Então, tipo, eu estava entre 8 e pouquinho, assim. Quando eu assinei o contrato, foi no meio do mês. Então, eu acredito que foi 2 meses e meio, assim. Gente, vale muito a pena. Não é mexer, assim, eu sou super grato à Suzy, ela mudou minha vida. É claro que se a gente não fizer por onde, se a gente não se esforçar, se a gente não colocar tudo em prática, não vai funcionar. Não é tipo, eu me inscrevi, eu ganhei uma vaga. A gente tem que fazer por onde, tem que acordar tarde, tem que dormir tarde, acordar cedo, se esforçar, tipo, fazer acontecer mesmo, porque as coisas não caem do céu, entendeu? As coisas não caem do céu. Tipo, agora eu entrei na Suzano, a minha vida tá feita. Não, mano, se eu não der a minha vida aqui também, as coisas não vão acontecer. Não vão acontecer pra mim. Eu vou ter agora, eu vou, tipo, essa empresa, ela é tão perfeita, mano, tão perfeita que eles têm um programa de qualidade de vida que eles liberam alguns funcionários, assim, tipo, adiantam as férias de alguns funcionários para eles verem a família. E aí, tipo, eu conversei com meu gestor, ele falou assim: olha, se você conseguir entregar seus produtos, você consegue ir. Então, tipo, consegui entregar, graças a Deus, tudo. Fui ver minha família. Agora voltei, tipo, mais motivado do que nunca, porque eu quero continuar nessa pegada, quero continuar mostrando o meu valor. Para você ter noção, meu cartão do Nubank tinha um limite de R$ 1.500. E eu falei assim, cara, velho, eu vou apostar. Mas assim, gente, eu ganhava X e agora eu ganho 4X, para vocês terem noção. É porque teve o dissídio agora no final do ano, né, e aumentou um pouquinho. Melhor Mas assim, eu não esperava, tipo, eu esperava que eu ia ganhar mais e pá, mas tipo, quando a moça me ligou, porque eu não sei se todas as entrevistas são assim, mas na minha entrevista a gente não falou de salário. Só que quando ela me ligou, ela falou: seu salário vai ser X, você vai ter isso, isso, isso de benefício. Aí ela perguntou: faz sentido para você? Eu tava tão emocionado, que eu, tipo, faz super sentido. Tipo, não sei. Não sei, eu não sei se eu, tipo, tivesse negociado, se eu receberia mais, se eu receberia menos, tudo mais. Mas assim, eu fiquei tão emocionado na hora que eu falei, vale super a pena e é tudo, era o que eu queria, tipo, eu lembro que eu tava no campo quando ela me ligou e eu não atendi, né? Só vi a mensagem dela. Quando eu cheguei no hotel, eu liguei para ela, ela falou assim: agora eu não consigo te atender. E eu não consegui subir pro quarto até ela me ligar. Eu fiquei lá na recepção, andando de lado pro outro. E, nossa, foi uma sensação muito boa mesmo, de ouvir aquilo, de dar notícia para minha mãe. Eu voltei para Macapá agora, fiquei 13 dias lá. E, assim, foi algo totalmente diferente, assim. Nossa, eu costumo dizer que eu estou vivendo um sonho. Já falei isso lá, Suzano, várias vezes. Eu falo para todo mundo que eu estou vivendo um sonho. E tudo isso graças ao CI. Claro que se as pessoas não fizerem acontecer, não vai rolar. A gente tem que se esforçar, tem que rever as aulas, tem que fazer anotação. Então, tipo, o CI é uma ferramenta que eu não sei nem se tem concorrência, juro pra ti. Eu nem sigo outras pessoas, tô falando sério, não tô numa, né, puxação de saco mesmo. Tipo, pra quem tem o sonho de entrar numa multinacional, pra quem, tipo, mora longe, por exemplo, sei lá, fez faculdade lá no Pará, lá, não, no Pará também é gigantesco, já, no Amapá, onde não tem fábrica, e tem esse sonho, cara, o que custa? Pô, que custa tentar? Tipo, depois vai ficar se martirizando se tivesse entrado, será que as coisas teriam acontecido?
entendeu? A gente nunca sabe se a gente não ter coragem para tentar, entendeu?